10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Capacitando Agora, sua nova opção para qualificar, requalificar a sua equipe, colaboradores e com isso dar um up nos resultados. Hoje com a gente aqui, duas feras para falar de um assunto muito delicado, né? Não é fácil falar de vida em condomínio, harmonia e tudo mais. Então hoje com a gente aqui, o meu amigo, síndico do meu prédio, Álvaro, tudo bem? Boa noite, Álvaro. Seja bem-vindo. Boa noite, Renato. Tudo bem com você? Tudo jóia. Muito obrigado aí pela participação, pelo convite que você aceitou prontamente aí, viu? Muito obrigado. Obrigado. Junto com a gente, ele também, da família, Mian. Boa noite, Fábio. Tudo bem? Seja bem-vindo. Boa noite, Renato. Tudo bem? Obrigado pelo convite. Estamos aí. Muito bem. Bom, sempre nesse primeiro momento, eu peço para vocês se apresentarem antes de começar a responder sobre esse tema tão importante. Então, vou pedir para o Álvaro primeiro. Álvaro, se apresenta aqui para o pessoal, fala um pouquinho aí da sua formação, da sua experiência, para depois a gente entrar no assunto propriamente dito, por favor. Boa noite. Na verdade, eu tenho 58 anos, sou advogado, com especialização em direito tributário e direito de família e sucessões. E a experiência como síndico foi a primeira na minha vida, né? Até porque estava num momento da minha carreira onde eu tinha mais tempo, passei a ter mais tempo, e com esse apartamento que a gente adquiriu em São Paulo, né? Eu moro em Mogi das Cruzes, mas também temos esse apartamento em São Paulo, onde a gente se divide, né? Minha filha fica a semana toda e a gente passa aí metade da semana, até por conta do escritório que eu tenho em São Paulo e do escritório que eu tenho em Mogi. Então, como síndico, a minha experiência se resume aos últimos 2 anos, né? Terminaram agora em setembro, né? Foram prorrogados por mais 60 dias. Mas a minha formação é uma formação jurídica que não tem nada, inclusive, com a área. A experiência pode não ser tão grande, mas posso te dizer que até nesses 2 últimos anos não tem sido fácil, né, Álvaro? Não, nem um pouco. A gente vai falar um pouco sobre isso daí. É uma dificuldade muito grande. Eu acho que esses 2 anos aqui valeram por 10, viu? Vou te Muito, dizer. exatamente, exatamente. Muito bem. Fábio, se apresenta aí para o pessoal, fala um pouquinho quem é o Fábio, qual a sua experiência também na área como síndico. Bom, eu sou Fábio Alonso Miano, irmão do Renato, irmão mais velho, ou seja, eles são meus irmãos, porque eu vim primeiro. E eu sou administrador de empresas, tenho também negócio da família que a gente toca aí junto. E a minha experiência, eu tenho 51 anos, a minha experiência eu tive de síndico por algumas oportunidades. A primeira foi num um prédio pequeno no litoral, onde era apartamento de veraneio, que parece ser mais tranquilo por ser pequeno, mas também não é, simples, às vezes é até pior. E depois aqui é onde eu resido hoje, que eu fui síndico por 3 ou 4 mandatos. Além de síndico, eu fui o primeiro síndico também do condomínio quando foi entregue. E além de síndico, eu fui o presidente da associação, que nós tivemos que formar uma associação que são 192 apartamentos, 4 torres de 12 andares, com 4 apartamentos por andar. E nós tivemos que formar uma associação entre nós, mutuários na época, né? Que não era com a Caixa Econômica, não era com nada, era direto com o banco, através de uma empresa chamada Júlio Borgoricim. E nós tivemos que
formar essa associação e terminar a obra, que nós podemos conversar sobre depois, só com uma breve apresentação. Então, eu fui além do presidente da Associação dos Compradores, eu me tornei também o síndico e também depois eu tive que gerenciar a obra, porque o banco passou toda a responsabilidade para nós. Então, foi um aprendizado, não foi fácil, foi duro para lutar por aquilo que nós lutamos a vida inteira, que foi um teto. Então, resumindo, a história é essa. É, tem bastante lenha aí nessa fogueira para falar, né? A história sua lá no prédio começou antes mesmo de ser síndico, né? É, a briga, toda a novela, né? Que uma construtora não assumia, passou para outro, mas nós vamos falar bastante sobre isso daí. Muito bem. Bom, eu começo aqui a nossa fala, a nossa conversa, esse bate-papo agradável aqui, perguntando para vocês, como é a convivência em condomínio, tendo que administrar problemas, egos, direitos, deveres, e mais do que nunca, estabelecendo uma harmonia entre as pessoas? É uma tarefa bastante árdua, seja para síndico, seja para morador, para todo mundo. Mas eu imagino, vocês como experientes ou atuantes como síndicos, devem ter bastante histórias aí para contar. Vocês vão contar daqui a pouquinho. Primeiro, queria que vocês falassem um pouquinho aí como é, respondendo essa questão, ter um equilíbrio entre essas partes, Álvaro. É complicado, porque, na verdade, muitas das atividades que caberiam aos próprios condôminos, elas são delegadas, né? Parece que as pessoas procuram um tutor, né? Para que, deixa na mão do síndico, né? Às vezes eles confundem zeladoria ou outro tipo de coisa com o próprio síndico. O síndico, na minha opinião, principalmente num prédio novo como o nosso, né, Renato? E eu acho que talvez o Fábio tenha sentido isso quando pegou a primeira vez, assim que o prédio terminou, é essa gestão, né? É você administrar esse tipo de, principalmente da convivência, porque as regras estão colocadas. Eu tendo uma boa assessoria, um bom corpo de funcionários, a coisa teria que funcionar. Então, você, o síndico, na minha opinião, no primeiro e no segundo ano aqui no nosso prédio, eu procurei agir como um mediador de conflitos, né? Eu falo que muitas vezes se o teu vizinho está fazendo barulho, o problema é você se resolver com o seu vizinho. E eu fui acionado por todas as vezes que acontecia algum tipo de coisa. Eu não posso simplesmente chegar e pedir para parar de fazer barulho, ou parar de ter um determinado comportamento. Eu vou lá mediar, eu assumo como uma reclamação minha, mas eu assumo como mediador, porque entendendo que cada um tem que cumprir a sua parte, né? Eu não sou um empregado, eu não sou um zelador, eu não sou eu sou um gestor, né? E dentro dessa gestão é gerir esses conflitos de interesse, né? Muita gente lá no nosso condomínio pensa olhando para dentro de si, ele é incapaz de ver como ele agiria se fosse o contrário, e o papel do síndico também está nisso. Fala assim, olha, pera um pouquinho, é normal que aconteça desse jeito? É normal que você aja desse jeito? Você agiria dessa forma se você tivesse no papel inverso, né? E muitos não, essa empatia não existe. Então, é com muito cuidado, acho que até como a primeira gestão, a gente precisava criar uma cultura, criar um modo de pensar, porque as regras não vêm prontas. Eu não vou exigir nada de ninguém ali. Vamos ver como é que vai ser. A convivência vai ser livre, vai ser o mais tranquilo possível, e não é. E o Renato sabe disso, e o Renato tem visto isso, né? Quer dizer, uma pessoa que vai para uma piscina e leva o som como se estivesse num trio elétrico, né? Será que se ela estivesse naquele primeiro andar, ela ia aceitar que o outro estivesse ali? As pessoas não se fazem perguntas. Então, essa posição de equacionar e de, de,
e de mediar esses conflitos, muito mais fazer com que a pessoa que, não punir, mas fazer com que a pessoa que esteja infringindo qualquer regra, sinta que infringiu a regra, né? Depois, mais para frente, eu vou comentar alguns casos, mas eu acho que muito mais do que simplesmente um administrador, um auxiliar, eu acho que eu não tenho que estar lá trocando lâmpada, eu não tenho que estar lá instalando o portão, principalmente nessa fase que o prédio é novo, funcionar na gestão de pessoas, funcionar ali nessa mediação de conflitos. Eu acho que é o papel fundamental que eu me propus. As pessoas acham, né, que muitas vezes o síndico tem que ser o seu funcionário, né? É isso que o Álvaro está tentando dizer. E na verdade, todos são funcionários de todos, né? Porque, na verdade, cada uma da tua parcela a tua parcela da propriedade comum, ela está agindo nessa engrenagem toda, né? Quer dizer, eu não sou mais dono de tudo, eu não sou dono absoluto, eu não possuo um direito absoluto sobre a minha propriedade, né? Você falou uma coisa muito importante. Empatia, colocar-se no lugar do outro. Empatia, isso, exatamente. Nossa, isso faz uma diferença. A gente fala tanto essa palavra, prega tanto, mas na hora de Ela ficou nesses últimos 2 anos, ela se vulgarizou de tal forma dentro do prédio. Eu tenho repetido muitas vezes isso em grupos, né? E é outra coisa que a gente podia discutir aqui, quer dizer, o malefício que, por exemplo, um grupo de WhatsApp pode fazer para um condomínio. Porque as pessoas passam a criar verdades e divulgam e a coisa cresce de tal forma, não é por esse caminho que deveria ter ido. Então, também é um assunto para se discutir. Talvez até isso renda um capítulo inteiro. Isso, dá uma novela inteira. Boa. E, Fábio, na sua experiência, né, você mora em condomínio, você mora em apartamento, você hoje está do outro lado, como morador. Mas você já esteve à frente como síndico. Então, como é para estabelecer essa relação? Como conviver em harmonia diante dos dois lados envolvidos aí, né? Olha, Renato, a situação é o seguinte. Com todo esse tempo de experiência que eu tive em prédio pequeno, um prédio grande, como presidente da associação, como incorporador da obra, afinal, tudo isso, simplesmente eu cheguei à seguinte situação e à seguinte conclusão, e a partir daí eu adotei um procedimento, foi logo no início. Infelizmente, você não pode contar em comunidade, talvez vivendo num país com uma cultura diferente, talvez ok, mas se vivendo num país latino-americano, e no Brasil, como todo mundo acha que está acima de tudo, não existe outra conversa se não é as normas do condomínio, o regulamento. Pode, pode. Não pode, não pode. Não tem conversa, não existe bom senso. O bom senso cada um adota quando letra e cuenta, quando é do seu gosto. Aí cada um enxerga o bom senso de uma forma diferente. Seja o profissional que for, seja a pessoa que for. Então, não se pode adotar uma situação de bom senso. Então, é para tudo e para todos. Normas, regulamento. Pode e não pode. Ponto final. Se pode, faz. Se não pode, quais são as consequências? E ponto final. Você tem que ter uma equipe, sim, para te auxiliar, uma equipe que você possa confiar, entendeu? Ter um livro de reclamações na portaria. E a partir daí, meu amigo, é o que o regulamento manda. Ah, mas o regulamento não prevê tal coisa. Faça a assembleia, coloque em votação e ponha. E, ó, doa a quem doer. Síndico, subsíndico, todos são submetidos ao mesmo regulamento. Eu, aqui no condomínio, cheguei a dar advertência, porque aqui no condomínio ele prevê que quando você desrespeita alguma norma do regulamento, a primeira coisa que você faz é uma advertência. A segunda é multa. E a terceira é multa dobrada. Então, até subsíndica levou advertência, porque era a primeira coisa. Se já fosse multa também, levou advertência. Então, eu não sou um cara que sou visto aqui dentro
por muitos como uma pessoa legal. Até hoje eu sofro com isso mesmo, condomínio, não participo de mais nada, mas sou muito procurado para quererem a minha volta por causa que eu era assim. Ah, você é um totalitário, você quer ser... Não, não quero. Não tem conversa, gente. Não tem fala, chance. Álvaro. Você tem que impor. Fala, Álvaro. Mas a discussão, aí eu acho que não seria nem o ser totalitário ou não. Eu acho que, por exemplo, o regulamento, até por transitar no mundo das leis, eu acho que a lei tem que ser a mais genérica possível, né? Porque ela abrange tipo, as particularidades, como eu já falei isso outro dia na Assembleia, tenho repetido isso nos grupos, as particularidades vão ser tratadas particularmente. Né, por exemplo, dentro da no nosso prédio, a nossa garagem ela é só acionada pelo só pode entrar com um chaveirinho e tudo mais. Aí outro dia viram um carro de Uber entrar dentro da garagem e foi um bafafá. E daí, vira polêmica aqui. Virou polêmica. Daí eu fui escarafunchar a história, fui verificar. E foi, eu tinha sido autorizado, porque tínhamos uma senhora que ela é muito, muito magra, ela pesa 45 quilos, ela sofre de algumas doenças, e estava voltando do supermercado. Ela pediu ao zelador para entrar para descarregar. O nosso zelador autorizou. Foram falar que não, que o camarada encostou no portão, ninguém desceu, ninguém abriu o portão, deixaram ela entrar, e transformou-se isso numa... Uma guerra, quase uma guerra. Ah, porque não pode. Olha o perigo da segurança. Tudo estava. Isso é uma situação particular. A regra geral prevê que só o morador pode entrar na garagem. Mas essa exceção é uma exceção. Ela vai ser tratada como exceção. Né? Outro dia eu estava lá também. Eu estava na garagem conversando com o Cláudio e estava caindo uma chuva torrencial. Isso já faz quase um ano. E um senhor ia sair de carro. E ele pediu para o Cláudio: falou, o táxi pode me pegar aqui dentro? Foi autorizado, ele entrou. Quer dizer, se alguém visse também ia ser deflagrada outra guerra. Evidente, a regra tá lá. Regra, ó, não pode. Agora, se eu chegar lá com um segundo carro, se eu chegar com um terceiro carro, meu irmão veio do interior e resolveu entrar na garagem, meu cunhado, colocaram uns quatro. Eu infringi uma regra. É complicado. Agora, as pessoas não são capazes de prever essas particularidades. Fala, Fábio. Então, o Álvaro, justamente por isso, por essas situações que vêm, é o bom senso. É o bom senso. Então, o que eu fazia? Não, pode falar, desculpa. Colocava em votação o seguinte, não pode entrar. O que vai fazer? Ó, tem gente que está precisando entrar o carro aqui, que tem deficiências físicas... não pode estar precisando. Então, vamos pôr em votação, vamos. O que, que é? Vai poder entrar um carro se a pessoa tiver algum problema físico, desde que autorizado pela portaria. Ok? Está aprovado? Está aprovado. Se não aprovou, não aprovou. Ah, o condomínio se sentiu prejudicado, entrou na justiça com isso. Que a justiça defina. Exatamente. Porque não dá para contar com bom senso. Infelizmente, o todo bom senso existe um se. O se e as pessoas não respeitam. É verdade. Por mais que você fala, você tem argumento, você tem um mínimo de inteligência para poder saber que aquilo é necessário ou não. Você não viu o que as pessoas fazem para dizer que quem está reclamando tem um argumento? Ele cria coisas que não são verdades para que chegue uma informação para você, que era uma informação pequenininha, virou uma bíblia. Para tentar te convencer que você está errado. Então, por isso, pode, não pode. Pode, faz. Sim. Pode, siga as normas. Não concorda? Vamos na justiça. Eu cansei de ir na justiça. Chegou uma vez aqui, só para você ter uma ideia, uma pessoa entrou aqui, pegou os extintores. O filho da pessoa pegou os extintores do hall, do andar que ele estava, isso na quarta torre, eu moro na primeira, esvaziou brincando. Aí uma professora que mora lá viu e ficou quieta. Ela é professora, ela é da educação. Ela viu,
olhou, viu o vinagre, fechou a porta. Uma das crianças que estavam junto falou para mim, a professora fulana de tal viu. Porque eu precisava de testemunha. Eu fui até ela, pedi para falar com ela, ela se negou, chamei ela numa convocação, eu falei, meu, você é professora, você viu, eu sei que você viu. Não, eu não quero me envolver. Olha, você já está comprovando que você viu a partir do momento que você falou que não quer se envolver. Bom, convenci ela depois de muita coisa, mandei uma multa, porque até prevê o regulamento que em situações de emergência eu não preciso nem passar por advertência, eu vou direto em multa. Pô, é uma coisa de segurança do condomínio. Foi para o juiz, o juiz foi, a pessoa do condomínio, a mãe da criança, foi com uma advogada, onde ela concorda que ela errou, mas ela exige que ela seja advertida. Não que ela fosse multada ou que ela pagasse pela recarga do extintor. Sabe o que a juíza falou? Você acabou de confirmar que é verdade o que o síndico está falando. Você tem a capacidade ainda, nessas palavras, de vir aqui como mãe, através da sua advogada, me dizer isso. Falou, a juíza falou para a advogada dela, eu teria vergonha de seguir essa linha de defesa que você fez. Que é ridículo o que você fez. E você, como mãe, você não sabe criar os seus filhos. Está multada assim, vai ter que pagar. Deixa eu só colocar uma pimenta aqui. Se a professora não tivesse sido testemunha, eu não teria conseguido isso aí. Sim. Com certeza. Deixa eu só colocar aqui uma pimenta nessa história toda, até para a gente organizar as ideias aqui. Olha só, uma coisa muito, muito difícil, é, assim, a gente fala lá na escola que um grande problema que a gente encontra hoje é que o aluno, que tem um papel de aluno e também de cliente, mas não na sala de aula, se acha como cliente e que tem direito porque paga. Aqui no condomínio, transportando a mesma ideia, a pessoa, porque comprou o apartamento, acha também que é dona do prédio, né? E aí se veste não mais de cliente, mas sim como dono, como acionista da construtora e do prédio. Então, isso vai se adaptando para cada situação. Agora, como a gente pode avisar, conversar? Tem as assembleias, tem um livro de reclamação. No caso aqui, o Fábio, tem o Álvaro, o livro de reclamações é o WhatsApp, porque tem um grupo aqui, e eu já falei isso para o Álvaro várias vezes, que ele é muito corajoso de participar e responde. Você pode mandar mensagem para de madrugada, de dia, de noite, ele responde 24 horas aí, às vezes não na hora, mas alguns minutos depois. Mas, nossa senhora, não é fácil. Como que a gente pode fazer para que as pessoas entendam de que é uma gestão colaborativa e que cada um precisa ajudar um ao outro para chegar lá? Eles não entendem isso. Entendem quando é conveniente. Quando é conveniente, quando vai me afetar a decisão, daí eu passo a concordar, fazer parte dessa de opinar ou tentar fazer alguma coisa. Agora, quando não, passo, jogo na mão do síndico. Né? A gente conviveu esse ano, principalmente 2020, 2021, com a pandemia. Todo mundo sabe, isso é fato, né? Então, nós restringimos horários, inclusive horários de barulho no prédio, ou barulhos de obra, porque é um prédio novo e ainda não está totalmente ocupado. Por quê? Porque todos estavam obrigados a trabalhar em casa, em home office. E como o nosso prédio tem muitas paredes quase que transparentes, o barulho se propaga de uma forma impossível. É impossível trabalhar ou conversar com o teu vizinho fazendo obra. Às vezes a obra é de 3 andares para cima. Então, convencionou-se que o horário de barulho para a obra era diferente, era diferenciado, né? Porque tem gente trabalhando. Ah, mas isso é injusto, porque eu quero mudar logo, né? Mas é injusto também para quem está trabalhando em casa. Então, quem está fora quer entrar, e quem está dentro quer trabalhar. Então, as pessoas de dentro querem o silêncio total. E as pessoas que estão fora e querem mudar, querem o barulho total. E ninguém fala, puxa, é verdade, né? O camarada está trabalhando lá, é melhor... Eu fiz minha obra, quando eu comecei a minha obra, foi quando fechou. Eu fui impedido de fazer a obra. O meu pedreiro começou a trabalhar 2 horas por dia lá, por causa do barulho. E eu fiz. Ah, e o pessoal me ligava chorando, falando, porque a minha obra vai ficar inviável, vai ficar caríssima. Eu falei, olha, eu estou fazendo a obra.
O meu pedreiro está indo devagar. Eu não tenho o que fazer. Eu falo isso porque uma das moradoras, que inclusive é uma das maiores opositoras ao sistema atual, ela que se manifestou em assembleia e tudo mais, ela quando estava proibido obra, proibido, ela entrava às 7h30 da manhã com os pedreiros escondidos dentro do carro dela, na garagem. Que absurdo. O ser humano é E capaz de começava a obra. tudo, né? O E ser como, humano. quando foi divertida, uma coisa assim, eu fui ameaçado pelo marido dela. Eu fui ameaçado. O camarada me mandou para aquele lugar, não vou repetir aqui, porque nós estamos em público, né? E quase partiu para cima. Eu tenho testemunha. E eu falei: olha, não pode, porque não pode. Ah, vai ser injusto. É injusto, sim. É injusto com todo mundo. O facão está passando para todo mundo. Né? Não é, eu não estou sendo injusto com A ou B. Eu estou sendo injusto com todo mundo. Ou justo, né, também, se olhar pelo outro lado. Né? Existe uma regra. Mas é o que eu falo, a gente não tem essa medida, né? Essa medida do que o que o sujeito fala assim: ah, deixa na mão do síndico, olha, eu estou ouvindo um barulho lá, você que se vira. Não, não sou eu que tenho que verificar, todos temos que verificar. Eu tenho a minha parcela, assim como o vizinho tem que ver. Oh, peraí, é o apartamento do Renato que está fazendo barulho, né? Porque reclamação sempre tem nome. Eu falo que reclamação tem nome e endereço, não tem reclamação anônima. Eu posso assumir. Para mim, eu falei, não, eu fiquei sabendo, eu posso não falar para, mas tem alguém, porque ele falou, não, não era, não tem ninguém. Peraí, já cheguei a me indispor com alguns moradores que falaram assim: ah, o apartamento X está fazendo barulho. Quando foi ver, eu mandei advertência, o apartamento X estava fechado. É, não era o apartamento. Não era o apartamento X. E E aqui, né, não, Álvaro? eu errei. E Não fui aqui tem eu que uma. vou bater no outro e falar assim: olha, você errou. Não, fui eu. Eu, como síndico, porque afinal de contas eu tenho essa responsabilidade como síndico. E aqui tem uma particularidade muito grande, né? É, justamente por serem vários apartamentos. E aí, como você falou, a parede parece de papel. Nossa, então, às vezes tem um barulho no 1, acha que é o 2, acha que é o 3, acha que é o 8. É dificílimo identificar no nosso prédio. É, não, não, se fosse ainda mais um bloco, nós temos um bloco só. Eu acho que o Fábio Né? já conhece aí também, né, Fábio? É um bloco só, são vários apartamentos por andar, então é muito difícil achar. É muito difícil achar um barulho. Quando é, nós. Ah, mas vocês não multaram o apartamento X? Porque nós não conseguimos identificar naquele horário, né? É muito complicado. Muito bem. Fábio, e aí, como você fez já ou faz para estabelecer a harmonia? Hoje você não é síndico, tudo bem, você é morador, assim como todos têm seus direitos e seus deveres, mas como você acredita que seja possível estabelecer a harmonia? O Álvaro, só colocando, o prédio aqui foi entregue em 2001, 2002. É, a casca de ovo das paredes e das lajes continua, viu? É a mesma coisa. É difícil você conseguir, desde aquela época ou até hoje como morador, identificar onde é o problema. Então, às vezes nós estamos aqui, cuidado para a gente ver da onde é. É complicado isso aí. Por isso que tem que ter testemunha, tem que ter as coisas, porque você pode cometer injustiça não querendo. E outra coisa que você tinha dito também, eu ouvi muito que eu era empregado do condomínio. Você é meu funcionário, você não paga o condomínio porque é o síndico, mas você é meu funcionário. Só colocando isso que não muda, a história é sempre a mesma. Você vê que mudam as pessoas, passam os anos. E também o livro de reclamação, que na época é livro, hoje já é WhatsApp também, né? Então, foi em 2002 isso, né, que eu estou falando. Então, o problema da harmonia realmente é uma coisa que eu acho que é todo sonho de todo síndico, ter harmonia. Mas a harmonia, ela passa pelo bom senso. E se Isso não mesmo. tem bom senso e não existe, você tem que ir o quê? É a norma do regulamento e ponto final. Quer gostem de você, quer não gosta, totalitário, o que quer que seja, é via norma do regulamento. Entendeu? Não tem como, infelizmente, não tem conversa. Você tenta fazer as coisas, vamos tentar.
Olha, vai com educação você. Você se certificou é ali o problema, interfona. Por favor. Está fazendo barulho, tá? Você poderia diminuir, ó, tá me incomodando. Você não acha que a gente podia fazer alguma... Eu tentei várias vezes conciliar esse tipo de coisa. O que, que eu fazia? Reclamação de um apartamento, reclamação do outro. Chamava os dois, sentava lá. Gente, vamos tentar. Não adiantou nada. Se pegaram a tapa. Então, a partir daí, é o regulamento. Agora, é aquilo que a gente fala. As pessoas compram um apartamento, acha que é dono do apartamento, é. Você comprou o apartamento. Acha que é dono do condomínio? Não, você não é dono do condomínio. E você manda no teu apartamento, da porta para dentro, até a letra tal. Porque você tem que seguir as normas. E esse negócio de entrar gente em porta-mala de carro, também passei por isso. Até gente roubou privada de um outro apartamento que estava fazendo... Não fala de roubar. Escondido, roubou a privada. Não fala de roubar. Eu tenho monitoramento. Não fala de roubar, Fábio. Peraí. Não fala de roubar. Não. O Álvaro depois vai contar aí um episódio que aconteceu aqui. Não foi uma vez. Então, olha, vou te falar. Infelizmente, viu? Eu cheguei a essa conclusão que para administrar um prédio, seja de 3 andares, seja de 192 apartamentos como são aqui, aí eu não sei quantos são, só tem são 200, um jeito. 216. Regulamento e normas. Pode, não pode, assuma as consequências, mas aí tem que pôr e seguir eles. Doa a quem doer. E se as exceções não. Que tem que ter o bom senso, que nem você comentou, daquela pessoa, coloque em votação se aquela situação vai ser permitida ou não. Se não for também, não faz. Aqui, de domingo, não pode fazer mudança aqui. Pois chegou uma pessoa que veio de outro estado, sabia, mas deu uma de migué. Não, teve, sabe como descarregou? No meio da avenida, com o caminhão lá fora, descendo item por item. Me cortou o coração? Me cortou. Mas não pode. Foi, chamou a polícia veio aí. Fomos parar na delegacia, o delegado falou, você sabe que não pode. Não, mas não importa. Então, infelizmente, Álvaro, infelizmente, Renato, muita gente não está acostumado a morar com esse tipo de normas e regras que vem, morou sempre em casa, que foi o meu caso. A primeira vez que eu morei em apartamento foi quando eu vim aqui, lá no litoral, que eu desci, era férias de final de semana. Entendeu? Aí o cara é um choque para as pessoas. É diferente. Isso. Fala, Álvaro. É um Mas choque, não, porque, não, pô, não é só isso, Fábio. Na verdade, num primeiro momento, eu também acreditava nisso. Muita gente não mora em prédio. Mas os exemplos que eu tive me fizeram acreditar exatamente o contrário, que as pessoas fazem para burlar. Nesse caso do porta-mala, nós tivemos um caso de uma pessoa que veio de fora do estado e ligou para o Cláudio, falou, Cláudio, o caminhão vai chegar atrasado, mas é só para eu levar um volume, o caminhão vai parar aí. Tudo bem, né? Você vai parar o caminhão na rua e tal. Ela chegou com a mudança, ela veio do interior de Minas, sabia que ia chegar fora do horário. Ela veio com o caminhão, estava fazendo mudança às 9h30 da noite. Sabia a quantidade de coisa. Sabia. Não, era um caminhão inteiro. Tinha geladeira, tinha fogão, tinha tudo. E as sacolas. Que ela falou que era uma sacola só. Não era um só. Então, na verdade, houve a tentativa clara de afrontar, né? Porque 9h da noite não pode. Então, ela devia ter feito um problema, um processo de logística. Aí, falou assim, ó, se sair de lá ao meio-dia, vai chegar às 6h aqui, não vai poder fazer mudança, né? Então sai num outro horário lá do interior de Minas. Exatamente. Né? Então, né? Assim como. Vem no outro dia de manhã. Não pode. Nós paramos essa mudança às 9h30 da noite, porque ela estava fazendo mudança. E ela ficou muito brava comigo, né? Não tem jeito, eu não posso fazer nada. É muito difícil, então eu passei a acreditar, eu mudei o meu ponto de vista de que as pessoas tendem a tentar ludibriar, tentem a te dar mas é só eu só vou passar uma linha e passa o carretel inteiro, né?
Mas, gente, deixa eu falar uma coisa aqui para vocês. É, isso vai muito na linha... É, a gente, por exemplo, quando fala de negociação, existe uma área, uma aula que eu dou, que fala sobre ética na negociação. E aí, não é só na negociação, é na vida. Mas, na por vida. Exemplo, tem uma parte que diz assim, a pessoa que é pilantra numa negociação é pilantra na vida. Na vida. A pessoa que é desordeira, que é desorganizada, sim, que é bagunçada, sim, que é isso, que é aquilo, ela vai ser, não é só num item, ela vai ser em tudo. Então, a pessoa que vai, aquela coisa, né, Álvaro, vai estacionar na vaga de PCD, o cara não tem carro, não tem cartão, ele fala, é um minuto. Vai lá no banco, vai pegar a fila das senhoras, dos senhores, é um minuto. Vai, o caixa está dizendo que até 15 volumes, ele tem 18, 30, ele fala... Ah, mas é só três a mais. É só, né? Então, assim, é só três a mais. Cara, essa postura, isso tem muito a ver historicamente, né, com o Brasil, com aquela coisa de exploração, e agora parece que os outros querem descontar. Mas o estranho é porque, por exemplo, o meu prédio aqui em Mogi, ele tem 27 anos. Eu também fui um dos primeiros a mudar para cá, lá em 94. E nós nunca tivemos um décimo dos problemas de convivência, de adaptação, do que nós estamos tendo aqui. Tudo bem, aqui são 98 apartamentos, mas... Poxa, você poderia até fazer uma proporcionalização, mas não existe. Não é um número, é atitude, eu, né? Eu tenho uma tese a respeito disso, mas é uma tese meio é que ela mistura a digitalização, o mundo digital com isso, quer dizer, ficou muito... Eu tenho falado ultimamente o seguinte, qualquer discussão que a gente fazia em bar, antigamente, ela ficava e morria no bar, né? Você podia falar mal de A, B ou C, mas ficava ali. Hoje não, você fala mal na internet para um monte de gente, para muito mais gente. Né? E isso propaga, isso bate. E o problema é mesmo, vou falar mal também. Então, a coisa, a reverberação disso, o eco que isso causa é muito maior do que um papo de bar, que morria ali, falava, o cara tomou três cervejas, falou, pô, aquele cara lá não presta. Acabou ali. E não, hoje não, hoje ela expande. Verdade. Quando, esse caso desse táxi aí, desse Uber. Ecoa muito longe, né? Não foi problema. Ela só tinha chegado lá e falou, pô, mas por que que entrou aqui? Não, é que aquela senhora tem um problema. Morria ali. Não, transformou-se num problema de segurança do prédio. Claro. Até eu fiquei assustado. Falei, caramba, entrou um Uber, o negócio vai ficar... Não, explicando, o zelador falou, não, ela entrou, eu autorizei, porque ela pediu, é uma senhora e tal, ela entrou, o carro parou ali, acabou. Tá resolvido, estaria resolvido. Então, a harmonia é tênue, né? Quer dizer, você leva, você vai modulando isso. Nesse tema, nós tivemos os casos dos cachorros no prédio. Muita gente reclamava de barulho de cachorro, porque, não estou conseguindo trabalhar. Daí o Álvaro foi mediar esses conflitos, né? Então, olha, o fulano está aqui, tem um vídeo aqui, tem um áudio aqui, que o cara... Nós tivemos uns 6 ou 7 casos. Todos, à exceção de um, foram resolvidos. Então, como resolvido? A pessoa olhou, nossa, eu não sabia que minha cachorra latia. Colocou... Então, beleza, passou... Não falei para ninguém, ninguém ficou sabendo, além das duas pessoas envolvidas. Ótimo. Um outro caso, onde a pessoa cismava em reclamar que estava fazendo barulho, eu cheguei ao andar e não ouvi barulho, o Cláudio foi ao andar e não ouviu barulho, os filmes que a dona me mandava não tinham barulho, então eu não podia tomar nenhuma definição, se eu ia multar, se eu ia... Não tinha coisa... evidência, né? Eu não tinha, até a moça até arrumou uma creche para deixar os cachorros durante o dia, ela colocou adestrador e tudo mais, ela se prontificou a ajudar. Esta pessoa foi ao grupo de moradores e falou que o Álvaro não faz porcaria nenhuma pelo barulho dos cachorros. A imagem, ou seja, daí vários moradores que não têm cachorro, que não participaram, mas isso é um absurdo, e blá, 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 blá.
e citou um exemplo de um ônibus. Eu tive vontade de me indispor e falar assim, peraí, vamos, já que já estamos citando o problema já do ônibus, já que descambou, falando, dá vontade de falar, bom, tem muita gente aqui que entrou no ônibus lotado e quis sentar na janelinha, né? Que, e aí já, não, foi o único problema não resolvido. Por que não foi resolvido? Porque a gente não conseguia elementos. Não tinha. Né? Então, ou seja, muita coisa é resolvida, muita coisa é mediada. A gente transformou conflitos em harmonia para aqueles dois moradores, que foram 6 ou 7 casos que ocorreram no último ano. Para eles, o melhor dos mundos. Agora, daí, por causa de uma pessoa que foi deflagrada, vira uma guerra lá no grupo do WhatsApp. Vira uma... Nossa, o síndico não funciona, porque esse camarada aqui, ele não resolveu o problema do cachorro que estava latindo. Deixa eu te perguntar uma coisa agora, Fábio. Você aí, na sua experiência, né, de síndico, quando você teve que mediar vários conflitos também, o Fábio estava me contando, o Álvaro, que ele já ia para a Assembleia, já ia com advogado, já ia com a lei, já ia com o código embaixo do braço para dizer, não, isso pode, isso não pode, porque é assim também, né? Às vezes você tenta ser legal, você tenta, como você está dizendo, tentar mediar, tentar fazer, as pessoas às vezes não merecem isso. Por quê? Porque as pessoas não dão valor, né? Muitas vezes. O bom senso deve prevalecer, o diálogo deve prevalecer, claro, mas às vezes você está tentando resolver uma situação com a maior boa vontade e a pessoa ainda está te descendo a porrada, está te atacando. E aí, Fábio, como é que você fazia nesses casos? O Fábio travou. Olha, eu sempre, até chato ficar falando isso, mas eu sempre me baseei em cima do regulamento. Entendeu? Eu tentei no início ser um cara legal, entendeu? Eu sei que houveram feridas aqui nas pessoas, porque teve gente que perdeu. No final, nós tivemos que pôr mais dinheiro do que era além do combinado aqui para não perder tudo. Então, eu sei que teve pessoas que sofreram muito aqui. Então, eu acompanhei casamentos, eu acompanhei separações, eu acompanhei pessoas que faleceram, pessoas que nasceram. Então, foi muito duro. Então, a gente tentava o máximo. Só que, infelizmente... Não existe a questão do bom senso. Eu tentei várias vezes, mas não existia. Então, o que a gente fazia? A gente põe em prática o regulamento. Quem manda aqui é o regulamento. Ah, mas olha só o que aconteceu, porque as pessoas contam a versão dele, contam tudo. Você tem que provar, ninguém consegue provar o fato. Como é que você vai chegar numa pessoa, vai multar, vai dar advertência, vai multar, vai chamar a pessoa, se você não tem como comprovar? É a palavra dele contra do outro. Então, principalmente essa questão de animais, eu sofri muito aqui no condomínio. Eu fui até, as pessoas se reuniram contra mim, foram até na Associação Protetora de Animais de São Bernardo, que eu moro em São Bernardo, veio com uma carta do presidente e tal, não sei o quê, que eu estava querendo isso, eu não queria nada, eu só executava o que o regulamento dizia. Pessoas só podem andar com os animais no elevador de serviço e no colo, e andar no condomínio, que é um condomínio grande aqui, tem até pista de Cooper dentro, então tinha até a portaria, ou dentro de um carrinho, que muitos põem carrinho de bebê, ou tem que levar no colo. Então, aí você pega um cachorro grande, né? As pessoas que não têm animais brigam. Hã? Aí você pega a pessoa que tem cachorro grande, que vai contra isso, aí lascou. Então... aí se bate na situação, até que porte pode ter o cachorro. Aí eu não sei se já foi mudado, mas até porte médio. Porte médio, existe uma classificação enorme de cães. o médio é enorme. Tinha pitbull aqui dentro. Médio é enorme. Fala, Álvaro. Pitbull, tinha gente que tinha aquele cachorro que é usado em corridas lá, que é, eu não sei. Sim. que foi até parou isso aí agora, porque... a fiscalização é um cachorro grande. Esse problema do cachorro no colo. Esse problema do cachorro no colo, a gente teve. Isso já foi afastado, né? Tem decisões judiciais que tratavam do assunto. Então, para resolver isso, os cachorros têm que estar na guia. Ponto. Porque, na verdade, às vezes a pessoa nem aguenta o cachorro médio no colo. Pois é.
E a pessoa pode ter um cachorro que seja um grande. Vamos imaginar o seguinte: se o apartamento do sujeito tem 3 dormitórios, tem 150 metros quadrados, e o camarada resolve ter um São Bernardo. É óbvio que, na minha opinião, esse camarada ia ser denunciado à Sociedade Protetora dos Animais, porque isso é maltrato aos animais, porque não tem nem espaço. Mas ele pode. Ele poderia ter um São Bernardo dentro da casa dele, né? Lógico. Então ele vai ter que andar sempre com a guia. Eu acho que aí uma. Não seria o síndico sendo. Eu acho que daí o síndico deveria mover uma ação, porque isso claramente é maltrato. Ficar dentro. Eu tinha aqui em Mogi uma cachorra dentro do apartamento, um bichão frisé, que é um cachorro que eu já achava que sofria dentro do apartamento. Porque o cachorro precisa de espaço. E é um apartamento de 100 metros quadrados, e não sei se era bom para ele, mas né, a gente tinha. Agora, aí no prédio, a gente vê isso quando você fala assim, ah, não, tem que andar no colo. Eu já acho que, vamos ser mais flexíveis, na guia. Canso de ver no nosso prédio cachorros soltos. Ah, mas meu cachorro é pequenininho, é uma bolinha, desse também é pequenininho. Tudo bem, mas vai assustar alguém, se assustar alguém e correr. Como é que fica? Será que a pessoa não foi capaz de pensar nisso? Não é pela segurança do cachorro. Não. Ah, meu cachorro não morde. Olha, não, mas peraí, mas aquela pessoa. Uma frase, o Álvaro e Fábio, só corroborando aí com o que vocês estão falando. O próprio cachorro, né? Tem muita gente que anda sem coleira e tal. O cachorro, ele vai ser sempre um cachorro. E você não sabe a reação dele. Às vezes ele se assusta e morde, às vezes ele se assusta e corre, às vezes ele se assusta e não faz nada. Ele assusta e corre. Cai uma criança de boca ali, quebra os dentes da frente. E aí, como é que fica? É difícil. Né? Então, mas isso o tutor do cachorro não pensa. Simplesmente tem pessoas que não gostam de animais. É. Não, mas a pessoa que anda com esse cachorro sem a guia... Ah, mas meu cachorro não morde. Então, é o tipo do egoísmo. Né? Ou da total falta de convivência. Não estou fazendo isso. Meu cachorro, não é porque meu cachorro não morde que eu vou deixar ele solto. Se tiver uma criança de 2 anos que se assusta com o animal, porque o cachorro foi brincar com ela. O cachorro não ia derrubar nem uma criança de 2 anos, mas assustou. E aí, como é que fica? É difícil. Gente, né? Então, o papo está muito legal aqui. E quando você está no elevador, seja no social ou de serviço. Deixa eu só interromper, Fábio. Peraí, só um pouquinho aqui, ó. O papo está muito legal, gente. O papo está muito bacana, mas a gente vai chegando aqui nos momentos finais da nossa live. Então, eu gostaria de pedir para vocês, Álvaro, suas considerações finais. Pode responder, pode dar continuidade, não tem problema. Mas para a gente dar dicas aí para o pessoal, quem está assistindo, quem está chegando agora, quem vai ver depois, né? Nós estamos falando de um tema super importante aí, que é como se dar bem, como ter harmonia dentro dos condomínios. Então, Álvaro, suas considerações finais, por favor. Eu acho que um resumo bom, o Fábio colocou isso, o bom senso, né, porque quando a gente fala em harmonia no condomínio, é o exercício desse bom senso. A harmonia só vai acontecer quando você exercitar o bom senso. Quando você sair da tua posição A e for à posição B e fazer o lado reverso, né? Eu gostaria que fizessem isso comigo, né? E muitos não fazem, né? Então, cabe, eu acho que o papel do síndico, né? Eu acho que é muito mais importante, porque o administradora, existe uma administradora que cobra, que emite boleto, que te prepara os balancetes. Nós temos uma assessoria, que presta assessoria jurídica até. Então, o papel do síndico, para mim, é fundamental o exercício do bom senso, para que porque sem o bom senso, você não vai ter harmonia nunca. Cada um vai achar que é o dono absoluto, né? Eu gostaria até de citar aqui um caso, né? Que a gente está vivendo agora por conta das vagas de garagem. Tem morador que se acha no direito absoluto, no direito divino, vamos chamar assim, de ser sorteado por uma vaga grande porque ele tem um carro grande. É. Quer dizer, peraí, mas quem tem um carro pequeno não pode vir a ter um carro grande amanhã? Por que que ele tem mais direito a ter uma vaga grande? Se a pessoa é incapaz de entender isso... Você não Nada vai... impede das pessoas não... conversarem, né, Álvaro? Não, mas é que tá... Essa pessoa que fala desse jeito, ou seja, se vestindo...
manequim do direito, eu tenho um direito porque eu tenho um carro grande, eu quero ser o sorteio. Então, não dá para conversar sobre bom senso. É arrogância, né? Não, é muito mais do que arrogância. É muito mais, porque... Ó, então, tudo aquilo que você falar em ética, em harmonia, em bom senso, não vai valer, porque não vai alcançar. Não vai chegar nessa pessoa. Agora, nada impede, né? Por exemplo, depois do sorteio da vaga, depois dessas coisas, aí, tem um bom aí, senso, né? Aí que entra o bom aí senso. Aí que eu falo que os casos particulares são resolvidos particularmente. Por exemplo, eu tenho uma picape, não é o caso, mas um exemplo. Eu tenho uma picape e o Álvaro tem um carro pequeno. Ah, o Álvaro, dá para a gente trocar? A sua vaga é 35, a minha 36, você se importa? Tenho certeza que numa conversa, num diálogo, as pessoas poderiam se entender. Né? Mas, exatamente. Mas esses são os casos particulares que vão ser tratados depois da regra geral. A regra geral é o quê? Cada um tem direito a uma vaga. Quando você comprou um apartamento, está dizendo que você tem direito a uma vaga, ou é uma vaga outra. Que vai ser sorteada. Ou aluga outra, é isso aí. Né? Ou aluga. Né? Ah, mas vamos criar a vaga. E essa discussão foi no grupo. Daí eu falei, para um pouquinho, gente. Nós compramos um prédio aqui que... pelo zoneamento, só pode ter uma vaga de garagem. Se eu criar espaço para duas vagas de garagem, ou 217 vagas de garagem, eu vou ser multado pela prefeitura. Ah, é verdade. Então, as pessoas arrotam regras sem pensar no segundo... Ou seja, o prédio localizado a 500 metros da estação Santa Cruz do metrô só pode ter uma vaga de garagem. Se fosse um apartamento de 300 metros quadrados, só ia ter uma vaga de garagem. Por quê? Porque ele está no, naquela região do zoneamento da prefeitura. Eu precisaria comprar um outro terreno com uma outra... vamos comprar um outro terreno, destruir a casa, uma outra... Não vamos nem juntar com o nosso prédio. Daí lá nós fazemos uma garagem para a gente. Daí beleza. Agora, no nosso prédio, se o nosso prédio tivesse 30 metros quadrados do apartamento, ou os 300 metros quadrados, só ia ter uma vaga. Porque ela está lá naquela região. Ah, é verdade. Então, as pessoas tiram do bolso regras, né? Eu quero... Ah, não, vamos criar mais vagas. Eu não posso. Eu não posso. Senão vem a prefeitura aqui e me multa. É difícil. E você, Fábio, quais são suas dicas, seus toques finais aí para síndicos, para moradores... para as pessoas se darem melhor nessa convivência entre condomínios ou condôminos? Bom, a primeira coisa que uma pessoa vai comprar apartamento, ela tem que ter consciência de que ela vai viver sobre normas e regras coletivas. É a primeira coisa, porque você não vai mandar no que é seu. Então, mediante tudo isso, você vai ter as normas e a regra e vai ter que respeitar. Eu discordo um pouco do Álvaro, assim, não que eu discordo do Álvaro, mas eu digo assim, o bom senso, talvez mais experiência que eu tive por tudo, o bom senso era o que deveria dar em situação, mas não tem jeito. Por isso é que você tem que ser. Pode? Pode. Não pode? Sinto muito e até logo. Então, infelizmente, é isso. A pessoa tem que ter consciência que tudo na vida, que as trocas que a gente faz na vida, sempre são. Tem coisa positiva e negativa. Você procura uma segurança maior morando num condomínio, ou até um imóvel mais barato do que uma casa, em muitos casos não é isso. Não importa a opção que você fez. Você vai viver em comunidade e tem que estar ciente disso, e ponto final. Pô, não tem o que fazer. Entendeu? Agora, se as pessoas puderem conviver... Com bom, vai ser a vida melhor para todo mundo, mas infelizmente não é essa a realidade. É verdade. É muito difícil, né? Bom, mais algum comentário aí para a gente encerrar, Álvaro? Não, eu só em cima disso de regulamento, né? Até porque a gente está vivendo também essa transição. Porque quando a gente aprovou a convenção coletiva, nós fizemos normas provisórias de regulamento interno, que eu acho que foram muito válidas, porque elas falam de maneira geral, então as multas que são aplicadas, elas partem para o lado do bom senso, porque, por exemplo, quando ela fala assim, ela não fala assim, aquele que colocar a música alta, ela fala assim, aquele que perturbar a ordem, né, que perturbar o convívio. Então, daí, cachorro está incluído nisso,
o barulho alto. Então, nós temos, lógico que nós vamos aprender, e quando nós fizermos o nosso regulamento definitivo, ele vai normatizar situações que eu entendo que não precisaria. Eu entendo que essas regras, elas nos servem perfeitamente, porque ela permite que eu aplique as penalidades de notificação, multa, etc. e tal. Mas quando eu falo em harmonia e bom senso, é que nós vamos criando regras para formar esse regulamento e criando regras para as pessoas também se tocarem de que realmente elas não estão sozinhas numa ilha, né? Isso vai além do regulamento. O regulamento, você tendo uma regra lá, você vai lá e multa, notifica e tudo mais. Dia a dia. Perfeito. Tá? Não entendi. Cortou. Fala, Fábio. Cortou. Não, você quando você entra no condomínio, você entra com uma convenção. Convenção rege. Sim. A partir daí, as normas, você vai criando conforme o teu convívio dentro do condomínio. Sim, por isso que é importante essa maturação que a gente está tendo. É. Não, nós entramos assim na convenção, daí nós fizemos uma outra assembleia com as normas provisórias do regulamento interno, com horários de funcionamento de salão, horários de funcionamento da piscina. Tudo foi por água abaixo, porque até hoje nós não usamos por causa da pandemia, né? O prédio, o salão está zerado, ele nunca foi utilizado. Tem o coração da pandemia. Eu acho que o Renato usou no Natal, não usou? Foi, lembra? No Natal, eu casei, lá em fevereiro. É. Então, eu acho que ele foi um dos únicos que usou o salão de festa, porque logo depois veio a pandemia. Foi. Então, nesse regulamento interno que a gente fez com normas provisórias, ele foi o mais genérico possível, mas ele atinge a todos. Ele atinge a todas as situações. É o que eu falo, eu também concordo com você. O regulamento está aí. Mas eu acho que o problema é um pouco pior do que aplicar ou não uma norma. O problema maior é a convivência, é a harmonia, é a empatia, é desmistificar o mito da propriedade absoluta, né? Eu tô na minha casa, eu faço o que eu quero. É isso aí. Não, é isso. Você não tá, não tem mais. É. Você tem 216 vizinhos. Você não faz. É isso aí. Bom, Fábio, quer acrescentar mais alguma coisa aí? Um minutinho para a gente terminar? Não, eu acho que esgotamos todas os assuntos. Lógico que se você for falar em esgotar assunto, nós vamos ficar aqui um mês, ainda vai ter coisa para se falar, porque é o dia a dia da vida, é o cotidiano. Então, a gente vai ficar aqui, vai falar e vai faltar ainda o que falar. Mas é isso aí, a ideia é isso aí. No final de tudo, as pessoas têm que ter consciência de que estão vivendo em comunidade. É coletividade e comunidade, ponto final. Boa. Quem não consegue conviver muito com bom. Isso vai morar numa casa, num lugar isolado. É. E mesmo assim ainda vai ter regras, né? Mais flexíveis, mas também vai ter regra. Né? Ninguém mora isolado. É isso aí. Gente, precisamos Exatamente. Encerrar aqui pelo nosso horário. Eu queria se tiver super... um vizinho, lascou. Eu queria agradecer a presença do Álvaro. Álvaro, muito obrigado, viu, por você permanecer aí no seu horário de trabalho. Você está em Mogi, permaneceu aí um pouco mais para atender a gente. Muito obrigado, viu? Que você continue tendo essa força, essa iluminação aí para lidar com esses conflitos. Já te elogiei, já falei, você teve muita coragem, você foi o primeiro. As pessoas criticam, mas ninguém quer ser síndico, né? E tem esse lado também. Então, eu queria te dar os parabéns. Nessa ideia de que você é um empregado, que o síndico é empregado, eles vão buscar num síndico profissional agora. E também vão perceber que não existe o não empregado. Não existe perfeição e tem mais custo, né? Pois é. E não é empregado, ele continua sendo síndico. Então eu queria super agradecer, Fábio, você também, muito obrigado, viu, por dispor aí do seu tempo, da sua experiência, das suas ideias, compartilhando aqui conosco. Muito obrigado a vocês, um excelente final de semana, e a gente volta uma outra vez para falar da continuidade,
para bater um papo ainda mais sobre isso, tá bom? Eu que agradeço o convite e estou à disposição de vocês. Beleza, obrigado, foi um prazer aí, Álvaro, Renato. Prazer, Fábio, prazer mesmo. Obrigado, viu? Valeu, pessoal. Obrigado. Até a próxima, deixa eu fazer o joinha aqui, ó. Pessoal, se você gostou dessa live, se você gostou desse canal, se inscreve, dá uma força aí pra gente. E mais do que nunca, a gente está trazendo toda semana um assunto relevante. Muito obrigado pela sua participação, pela sua presença. Valeu, Álvaro. Valeu, Fábio. Tchau, pessoal. Obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Obrigado. Um abraço.